Olá, tudo bem? Vamos lá então para mais uma produção aqui do nosso canal alextavares.com.br. Eu sigo aqui em contato com a natureza, escutando os pássaros, olhando verde. Lembra da produção falando bem da natureza? Busca aqui nos nossos vídeos, há vários elementos falando, né, dos efeitos científicos que a natureza produz no nosso funcionamento psicológico, emocional, físico, né? E hoje eu quero falar contigo sobre quem são os terapeutas que agem na terapia mediada por animais, TMA. A TMA vem sendo utilizada há bastante tempo. A primeira ideia da TMA surgiu lá em 1860, no livro Notes on Nursing, do pesquisador Florence Nightingale, e defendia essa ideia, né, de que os animais, quando próximos e lidando de forma positiva com os seres humanos, podem gerar um efeito terapêutico também para os seres humanos. E essa ideia, essa proposta, vem tomando bastante espaço, inclusive das políticas públicas, né, e a tal ponto que a partir de 1919, nos Estados Unidos, é implementado no hospital psiquiátrico em Washington o uso da terapia mediada por animais. E desde então, né, cada vez mais vem surgindo produções e pesquisas com, né, o uso desse tipo, dessa modalidade de intervenção clínica, inclusive nos Estados Unidos, em toda a Europa e também no Brasil, vem, né, surgindo cada vez mais produções a respeito desse tipo de intervenção. Mas o que a gente quer saber hoje é quem é esse terapeuta que lida com a terapia mediada por animais. Bom, o terapeuta é de vários tipos, de várias características. Entre os terapeutas, a gente identifica alguns bastante conhecidos e presentes no nosso cotidiano. Por exemplo, cachorros, coelhos, tartarugas, ratinhos da Índia, chinchilas, enfim, são vários os terapeutas que entram em contato com os nossos pacientes. E mais um elemento importante, quais são as características que esses terapeutas precisam ter? Eles precisam, num primeiro item, suportar o manuseio, ou seja, eles precisam suportar o toque do ser humano, porque o toque é um dos elementos que gera um efeito psicológico e físico positivo nesses pacientes. Além de suportar o toque, esses animais, obviamente, precisam ser mansos, mais tranquilos, para ficar em determinados ambientes o tempo necessário, o tempo suficiente para gerar o efeito positivo. Então, há vários elementos importantes no uso da terapia mediada por animais e numa próxima produção a gente vai falar sobre os efeitos da terapia mediada por animal. Então, se tu gostou desse tipo de produção, lembra de assinar o canal, curtir e compartilhar. E aqui na descrição a gente sempre deixa um conteúdo para que tu possa ampliar o teu conhecimento, as tuas reflexões sobre cada um dos assuntos que a gente aborda nas nossas produções. Até o próximo contato. Tchau!